Eu vou ensinar vocês a fazer este brinco em frivolité para vocês torcerem pelo Brasil com estilo. Não saiam daí! Nós temos aqui um acervo de aproximadamente 80 peças, né, que foi um crescimento substancial nesses anos todos, né? E nosso foco principal é nós mostrarmos ao público capixaba essa nova opção de entretenimento. Essas crianças, adolescentes, jovens e seus grupos familiares estão atendidos pelo SECRE nos seus três programas de ação. Nossa dica de produto de hoje, nós vamos falar sobre aplicações. Aguarde! Meu nome é Marli Bonfim, eu sou facilitadora do curso de frivolité aqui do CELCA. E hoje nós viemos apresentar para vocês uma peça super interessante, que é um brinco, para que você possa torcer pelo Brasil nessa Copa com estilo. O nosso curso de frivolité, ele é ministrado às segundas-feiras, no horário de 8 às 10h20, de 13 às 15h20 e de 18h30 às 21h. No nosso curso de frivolité, nós ensinamos o passo a passo dessa técnica, que é bem simples. É um curso onde você, mesmo que não tenha noção nenhuma da arte, você já sai daqui fazendo, produzindo algumas peças simples, porém com grande estilo, né? Nós temos aqui hoje uma peça que ela com certeza vai agradar a todas as pessoas que são torcedoras do Brasil. Nós vamos ensinar um passo a passo nessa pequena peça e vocês poderão presentear, poderão usar. E com certeza todos que virem vão gostar demais dessa peça. Essa peça também é ensinada aqui no curso. Antes de nós iniciarmos a peça, vamos à lista de material. Para fazer o brinco do Brasil em frivolité, você vai precisar de linha verde, linha amarela, miçangas azuis, agulha de frivolité, agulha de crochê, tesoura e passador de linha. Ó, nós vamos começar a nossa peça colocando na linha amarela 18 pérolas, miçangas ou pérolas azuis. E nós vamos já, de antemão, separar nosso fio, nossa linha guia, que é o que dá resistência ao nosso trabalho. Nós vamos começar a peça colocando na agulha 6 pontos, e o ponto do frivolité é o chamado nó duplo. Então, nós vamos botar 6 pontos na agulha. 2, 3, 4, 5, 6.
vamos fazer o picô, que é o espaçamento, e vamos botar mais 6 pontos. 2, 3, 4, 5, 6. Agora, nós vamos pegar uma das miçangas, colocar na agulha, uma que esteja de fora. Vamos pegar 3 miçanguinhas que estão na linha, vamos encostar e arrumá-las para que ela dê essa forma. Nós vamos chegá-las, empurrar, e ela vai ficar assim. E vamos continuar colocando mais 6 pontinhos. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mais um picô, que é o espaçamento, e mais 6 pontos. 2, 3, 4, 5, 6. A agulha de frivolité para essa peça, ela tem que ser um pouco mais fina, porque ela tem que passar por dentro da miçanga. Então, nós vamos passar toda a linha, toda a agulha com linha, por dentro da miçanguinha. E antes de laçarmos para fechar o anel, nós vamos laçar outra miçanga. Passar por dentro da linha toda, encostar aqui. E vamos passar aqui por dentro e fechar. Que vai dar essa miçanga que nós vamos prender aqui. Ficando assim. Nós vamos dar o nosso nó de segurança e vamos começar a próxima pétala. Colocando a agulha bem próximo e começando com mais 6 pontos. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Com a ajuda da agulha de crochê, que é apenas auxiliar, nós vamos laçar o picô, jogar dentro da agulha e continuar fazendo mais 6 pontos. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vamos novamente laçar mais uma miçanguinha. Novamente pegar mais 3 peças, juntá-las, dar a forma e colocar mais 6 pontos. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mais um picô, que é o para fazer a união. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E novamente nós vamos passar a agulha. E antes de fecharmos, nós vamos novamente laçar mais uma. Passar por dentro de todo o trabalho. Até encostar. Laçar e fechar. Dá o nosso nó de segurança. E vamos fazer mais uma vez. Ficar bem. Começando novamente. Mais 6 pontos. 1. 2,
3. Vamos novamente laçar com a agulha de crochê, colocar na agulha, colocar mais 6 pontos. Lembrando sempre que o frivolité, os nós são duplos. E novamente nós vamos repetindo, colocar as 3 aqui. Prender, dando forma. E colocar mais 6 pontos. 2. Mais um picô, que é para prender a peça. 2. Novamente, nós vamos passar todo a agulha por todo o trabalho. Antes de fecharmos, nós vamos novamente colocar a peça, laçar e fechar o ponto. Bom, nós vamos fazer isso por 6 vezes. Nós vamos montar 6 pétalas dessa. Para depois irmos para a segunda parte. Eu trouxe aqui uma peça já adiantada para que vocês possam vê-la prontinha e nós começarmos já a segunda parte. Bom, ela já foi totalmente fechada, amarrada com nó de segurança. Nós vamos poder cortar o excesso de linha para começarmos a segunda parte. Nós vamos colocar agora a partezinha verde. Já com a primeira parte pronta, nós vamos iniciar agora a colocação da parte verde. Nós vamos pegar a nossa linha verde, vamos no picô que fica na união que fica entre um e outro, nós vamos introduzir a agulha, deixar um espaço razoável para a gente poder trabalhar como guia e dar um nó comum, nozinho simples, vai ficar assim, com o nozinho, a linha do dado do novelo e a linha guia. Nós vamos colocar nossa agulha no intervalo e aqui nós vamos trabalhar 10 pontos. 3, 4... Dez pontos, vamos passar toda a nossa linha por dentro do trabalho. Vamos laçar aqui dentro das miçangas. E na primeira, entre a primeira e a segunda, nós vamos colocar a nossa linha e dar um nó. Pronto, temos um nó, já ficou a primeira parte. Vamos colocar nossa agulha novamente aqui e trabalhar 4 pontos. Um picô e mais 4 pontos. Vamos novamente passar nossa agulha. E no intervalo das segunda para a terceira, nós vamos também fazer a mesma coisa. Nós vamos prender, dar um nó. E ela vai contornar todo o trabalho. Vamos continuar fazendo mais 10 pontos. Dez pontos. Vamos novamente passar
por toda a extensão do trabalho e no intervalo entre uma pétala e outra, nós vamos introduzir nossa agulha e vamos dar o nó. Novamente, para começar a próxima, nós vamos colocar aqui, vamos começar mais 10 pontos. Vamos fazer a segunda. Dez pontos, novamente nós vamos passar a nossa linha, de vez em quando acontece isso. Nós vamos novamente entre a primeira e a segunda, vamos laçar, dar um nó de segurança, novamente colocar aqui. E fazer mais 4 pontos, um picô e 4 pontos. Quatro, um picô, 4 pontos. Quatro pontos, nós vamos agora novamente passar toda a extensão. Entre a segunda e a terceira, nós vamos laçar, cuidado, para que ela fique na posição, dar o nó de segurança e botar os mais 10 para fecharmos esse contorno. 10, laçar e no intervalo. E assim nós vamos contornando toda a peça até o final. E ela vai ficar igual a essa daqui. Nós temos todo o contorno, só fazemos o acabamento, botamos o nosso ganchinho e temos um brinquinho para podermos nos divertir torcendo pelo Brasil. Esse foi o nosso trabalho de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Venham aqui, façam a inscrição, façam um curso de frivolité. Nós estamos aqui às segundas-feiras, de 8 às 10h20, de 13 às 15h20 e de 18h30 às 21h. Até a próxima!